Série número 4, nada na pista 1 do Braga, Nuno Albuquerque. Na pista número 2, da Académica de Coimbra, Francisco Ferreira. Na pista número 3, do Natação de Valongo, Vítor Cardoso. Na pista número 4, da Académica de Coimbra, Rui Silva. Na pista 6, do Grupos Amigos da Natação, Paulo Razoilo. Na pista 7, do Fluvial Portuense, Pedro Inverneiro. E na pista número 8, do Aquático de Silves, Carlos Lopes. Vês esta série, Rui Silva, na pista número 4, com o tempo de 1.30.80. Segunda posição para Paulo Razoilo, com 1.31.19. Terceiro lugar para Vítor Cardoso, em 1.33.91. De 26 a 28 de janeiro, a Piscina Municipal das Caldas da Rainha recebe o Campeonato Nacional Open de Inverno Master. Sexta-feira, 26. Primeira sessão às 11 da manhã. Segunda sessão às 15h45. Sábado, dia 27. Primeira sessão às 9h30. Segunda sessão às 15h45. Domingo, dia 28. Primeira sessão às 9 da manhã. Segunda sessão às 15h45. Acompanhe em direto em natacautv.pt. Para mais informações, visite o site www.fpnatacau.pt.